Oi, gente! Escutem a música do elevador. Vamos começar mais um vídeo por aqui. A gente tá aqui no elevador de serviço, descendo pra curtir a prainha aqui de Encarnación. E a gente já fez dois vlogs, tá? Então vocês correm lá pra assistir os dois vlogs anteriores. Fomos pra Argentina. É muito legal, né, amor? Então vamos embora. Com uma mão só não dá pra ver as portas. Um rio, né? Quer aproveitar então o dia na prainha de rio. Olha, chegamos numa feirinha aqui ontem à noite. A gente tinha visto ela no vlog anterior. E a gente veio hoje de manhã. Tava mais cheia ontem à noite. Mas vamos ver o que a gente acha aqui. A gente tá procurando uma de geladeira. Que a gente tem de vários lugares que a gente já foi. Olá, bom dia. Encontrou? Poçadas. E a gente aqui. Olha que lindo, gente. Ali, ó, é Poçadas. Tá vendo? Ali é Poçadas, Argentina. E aqui onde a gente tá é Paraguai. Ó, a gente tá aqui no Paraguai. E é uma prainha de rio. Se vocês assistirem os vlogs anteriores, vocês vão conseguir dar uma contextualizada onde a gente tá aqui. Mas, só pra vocês entenderem mesmo, ali, Argentina, Poçadas. E aqui, Paraguai, tá? Encarnación. É assim que a gente tá. E aqui é uma prainha de rio, mas olha só, essa é a Playa San José. E é bem a mais famosa, assim, aqui tem três praias, mas essa é a mais famosa. E a gente tá aqui curtindo. Hoje mesmo a gente já vai embora, mas a gente veio aqui aproveitar um pouco essa praia de rio. Aonde que o pessoal lá tá? Bastante espaço raso. Chegamos em casa, pedimos um Uber pra sair, né? Não sei se vocês viram, acho que a gente tirou uma foto lá. Acho que eu coloquei pra vocês. Mas a gente fez dois passeios, cara. Um numa boia, que a gente tinha sentado assim, e o cara de jet ski empurrando. E outro na banana. Eu falo banana split, que é sorvete, né? Mas na banana, sabe? Assim, a gente tomou banho lá na praia rio. Cara, foi muito divertido. A gente tá tipo. Yeah! Última vez filmando pra vocês, hein? Numa sacada. Imagina acordar todo dia assim? A nem. Tudo que sua mãe pagasse pra 3, 4 pessoas, a gente não gastava R$2 pra poder ir e voltar, ficar aqui, comer, pagando pra todo mundo. Sim. E aí, ó.
Olha o rolezinho ontem do... Ontem... O rolezinho do elevador de carro. É, mas ontem foi mais forte. Aí, ó. Os par de xícara. Olha lá, os dois, tá lá? Só os dois pra cima da xícara. Esses dois, tá lá na frente, ó. Entramos em mais um restaurantinho, né? Que a vida nossa é comer. Graças. Ai, que delícia. Massas, né? Olha, tem a pizzaria. Uma massa, né? Pizza e tem a mandau, que é um sorvete bem conhecido no Paraguai. Delícia. Amor, dá um oi. Tá cansado? E a gente veio aqui também conhecer esse, que a gente passou ontem à noite no vlog anterior. Lembrando, gente, vai pro vlog anterior também, viu? Tem dois vlogs aqui, daqui bem, bem legais, com passeios na Argentina e tudo mais. Já falei 500 vezes, né? Vamos lá conhecer esse. Ai, que lindinho. Que lindo. Olha. A gente olhando o cardápio e o outro aqui já decidiu a mesa, tudo, entendeu? E vida que segue, né? Fechado, sem muita iluminação, onde é que eu cheguei? Casa Pá. Cheguei em Casa Pá, aqui no... na cidade onde eu faço internato, né? Então, estamos de volta à realidade, entendeu? Amanhã, segundo, tudo volta ao normal. E é isso, eu não sei se esse vídeo vai ficar curtinho. Então é isso, só avisando que já tô em Casa Pá, no meu quarto aqui, tá tudo certo, fizemos ótima viagem, foi tudo muito incrível, a gente amou cada momento lá, conhecemos muitas coisas. Nossa, a gente nunca tinha ido pra Argentina, né? E a gente teve essa oportunidade de ir pra Argentina, então fomos pra Argentina. Mais um país aí que a gente se aventurou. Então vou finalizar o vídeo aqui com vocês, né? Pra gente poder já fechar esse ciclo Encarnación. Eu espero que vocês assistam os outros vlogs também. Temos mais dois vlogs de dois dias intensos em Encarnación e Posadas. Pra vocês entenderem melhor a Argentina, Paraguai, qual é essa divisão aí. Então, pra vocês poderem entender melhor esse vídeo, vão e assistam os anteriores também, tá? Vou deixar tudo aqui pra vocês poderem assistir. E é isso, gente. Muito obrigada por vocês estarem aqui, por estarem acompanhando as nossas aventuras da vida aqui, eu e Jean Carlos como casal. Eu sei que vocês me acompanham mais, mas ele tá aqui junto também, né, amor? Acompanhando a nossa vida, a nossa história, os nossos momentos. Então, obrigada. Vocês são muito importantes. Eu adoro fazer isso daqui. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo enorme. Até o próximo vídeo, tá? E tchau! But I'm so frustrated. Hello to my love.